As famílias que ocuparam os prédios das quadras 1304 e 1306 Sul em Palmas, que não fazem parte do Cadastro Geral dos Programas Habitacionais, estão sendo cadastradas desde o dia 29 de setembro. Das 483 famílias que ocuparam os prédios, 289 não têm cadastro. Até o início desta manhã, apenas 78 foram cadastradas. A Prefeitura ainda está disponibilizando transporte para as famílias se deslocarem até a Secretaria de Habitação para fazer o cadastramento. Visitamos, né, a ocupação na sexta-feira, assim que foi deliberado as ações que nós deveríamos fazer com a população ocupante da 1304 e 1306 Sul. E nós fizemos, né, uma listagem de documentos e colocamos em todas as casas e avisamos a todas as famílias, né, dos locais que eles deveriam se dirigir até nós para poder fazer o cadastro. Disponibilizamos ainda para eles, durante essa semana, transporte da vinda deles até aqui e depois do retorno deles até o empreendimento. Eu espero que nós possamos ganhar, né? Porque nós precisamos muito, não temos onde morar. E também o que eu estou escutando é que eu não estou nessa.